A sério que deu erro. A minha. A puta da Play, meu, tinha. É, man, e nem salvei nem nada. Vou ter que fazer tudo de novo. É pá, a sério, mano. Isto é que me irrita. É quando o jogo está a correr bem e a Play pensa em dar o erro. É pá. Eu não sei o que é que se passa ultimamente. A minha Play não faz isto e agora já faz. E agora é mais de 50 anos só para entrar no jogo. E depois é mais 50 anos para ir buscar as cenas. Meu Deus do céu. Para 50 anos, pista iniciar. Olha, eu pego já do submarino e vou lá. Nem vale a pena estar aqui a perder mais tempo. Vou logo direto. Nem vale a pena estar aqui a perder mais tempo. Se tiver energia do barco, desaparece. Vou logo ter pouca coisa e assim não. Warning: emergency power only. Power restored. All primary systems online. Na sério, meu. Ele tem energia. Tem 68. Não faz mal. Vai a mesma. Ele mesmo com 108 ele vai. Vou só comer. E depois vou lá. Seek fluid intake. Intake recommended. Vital signs stabilizing. Ficar no submarino e acabou. Vou buscar água. Ainda não vai ser preciso. Welcome aboard, Captain. Vou só buscar água e acabou isto. Sempre para dar erro, isto com certeza vai dar outra vez aquela falha.
Welcome aboard, Captain. All systems online. Estou a usar o submarino e agora vai ser desta. Espero eu ser desta, meu fogo. Já estou por potencionista. I had flagged emergencies before. Vessel calibrated. Excessive noise. Agora deixa eu fazer ruído. Era a minha cara de preocupado. Faça o ruído. Parece chegar a ilha. I had flagged emergency speed. A luz é mesmo podre. A luz do submarino é mesmo podre. Ainda vou bugar outra vez o jogo, vai dar erro. Para isso não acontecer, vou dar aqui já um autosave. Pronto. I had flagged emergency speed. Warning. Vessel calibrated. Excessive noise. Warning, vessel calibrated. Excessive noise. What? Já não estou a perceber. Então não é esta ilha. O jogo está sem salvo ainda. É por isso que não aparece. Opa, a sério. Vou ter que esperar que o jogo acabe de salvar. Esta PlayStation é mesmo lenta, meu.
puta só, mano. Já tá? Já. A mesma cena aparece. Depois não está a aparecer as duas cenas. Agora é que aparece. Ahead flagged. Emergencies. Warning. Vessel counterfeit. Excessive noise. Entrada é ali, então a cápsula é ali, pronto. Seek fluid intake. Bom, o que é que está atrás de mim? Não está nada. Será que dá para entrar por aqui? Com isto? Não. É grande demais. Engine powering down. Vital signs stabilizing. Não! Vamos lá entrar. Aqui. Vamos lá buscar estas cenas tudo de novo. Fazer as câmeras. Thank you.
um portal. Tenho que parar aqui um bocado para mandar uma mensagem. Está a ver o que é que a mensagem diz. A fazer tudo, bora! Vamos outra vez aos portais. O jogo tinha dado falhas naquele momento. Deve dar falhas noutra altura. Sério, o que é que se passa? Eu não sei se é por causa do jogo ou é a PlayStation, não sei de nada. Já não sei de nada. Ah não, este é do fantasma. Há um deles que eu já tenho que é do fantasma. Este é do fantasma. Este é do fantasma. O meio é os ovos e os outros é que são os que eu preciso. Só faltam 4. 4 ou 3? O meio não é. É do outro lado. Eu não sei se. Pois este é do fantasma. É. O do fantasma já tem. Vai demorar 40 minutos aqui. Comprar um dia um PC. Sério, eu preciso mesmo comprar um PC e... Eu consegui fazer lá as minhas lives, apenas tive um pesadelo só isso. Fazer lá tudo. O meio é dos ovos, então é para este lado. Já tenho 2, faltam 3. E são os outros 3 portais que faltam, que é este. E os outros 2 do outro lado. Mal apanho esta cena, mal vou buscar a cena, vou gravar logo. Larga os meus dedos, ah pá, gostas tanto de chuchar no meu dedo, meu. Oh, larga. Luna. Luna. Hoje já salvaram. Para não haver. Não voltar sobre nós.
Malta, já tenho os ingredientes todos. Vamos lá agora ao submarino, que já está mesmo ali ao pé. E vamos finalmente fazer a ponta do soro. Sim, malta, eu cortei o microfone porque não valia a pena estar a falar. Não valia a pena porque era outra vez perda de tempo estar aqui a gastar a minha voz. Que é uma merda, né? Mas pronto, olha, é a voz que eu tenho. Foi a voz que Deus deu. Por isso, vamos lá. Só espero que esta porcaria não falhe. Porque eu juro, pessoal, se isto falhar no domingo, eu faço vídeo de outra merda qualquer. Eu já tenho tudo. Agora é só ir ao submarino, fazer as cenas, fazer as coisas todas, tratar as coisas todas. E buscar a cura. Finalmente vou ficar curado. Finalmente vou desativar a arma. E finalmente, no domingo, só no domingo, é que eu faço as coisas para finalizar os jogos. Já não vou fazer mais vídeos destes. No domingo depois não sei se será a última live disto. Número 2 o microfone se tem a computador. As orelhas. E depois deixas de ser a gata, passas a ser qualquer dia o rato Mickey. Vou fazer um transplante nas tuas orelhas. Sai, gata! Vamos lá fazer estas cenas então. Fazer a cura para ficar curados. Vamos ficar curados. Ele fica sempre com uma partida na nossa partida. Vamos lá fazer a tal cena. Ainda bem. E está feito. Pronto. O que é que eu vou fazer, pessoal? O que é que eu vou fazer? Salvar! Agora vou passar o resto da minha vida toda a salvar o jogo. Agora vamos ficar à espera. Eu acho que isto é a minha cura, ou seja, eu meto naquela máquina e depois vai ser tipo um antídoto para depois eu pôr na seringa, para depois injetar. Só pode. Para. Já chega. Para, gata. Para! Estás-me a morder para quê? Agora estás com a língua de fora? Dá lá a língua. Dá-me a língua. Dá-me a língua. Dá a língua. Dá-me essa. Dá-me essa língua. Dá-me essa. Anda cá. Tu. Para. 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 Mas tu sossega, meu. Opa. Sossega. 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 Larga o microfone. Agra. Agra. Larga. Lá, o quê? Largou. Acabou. Chega. Sossega. Dá beijinho. Larga o micro. Dá beijinho. Dá beijinho. Não. O que é que és dizer às pessoas? Lá. Tu gostas de morder o microfone? Gostas de morder as coisas? E depois é que é fazer pois, as minhas lives? As minhas gatinhas? Eu não consigo. Porquê? Porque a minha gatinha estraga o microfone, não é? Claro. Agora tenho que esperar que o jogo fique salvo. Se não dá erro, dá bug, dá tudo e eu não quero fazer tudo de novo. Entendeste? Miau, miau. Gatinha, gatinha, miau, miau. Gatinha, gatinha. Tão bom. Anda cá. O que é que foi? Morrem a tudo. Para, sossega. O que é que tu queres do microfone? Pronto, já estás a bater outra vez. Larga o microfone. Tu estás bem pesadona, tu. Estás bem gorda, olha para esta pança. Não faças exercício, não. Não. Eu não meto a gata a fazer... Estás a comer choca-pica às secas? Porquê que tu comes choca-pica às secas, amor? Bebe leite, meu. É bom. É bom. Eu sei que é bom. Olha, obrigado.
Vou já fazer a cura e depois. Já sabes. Vou fazer a injeção da mutação. Vou virar o extraterrestre. Não! Não, não! A gata está a olhar para mim com uns olhos mesmo de assassino. Estás com um olhar assassino, eu vou-te a contar. Ai! Esta gata é maluca. Para! Oh, amor, que já a gata para parar. Ora. Mal ela ouve a tua voz, fugiu. Ai, não. Eu vou levar a gata para o porto. A gata vai ficar no porto. Sossega! Para! Gata da peste negra! Deixa o diabo em ti, meu! E vamos lá ver o que é que acontece. Pronto. Olha! Bom dia! Vem cá. Não fujas. Pronto. Eles nasceram. Eles acabaram de nascer. Pelo menos um deles está aqui. Ah, os outros estão a nascer. Ah, acabaram de nascer também. Então, e agora? Acabou? É assim? Ela não está a dizer nada. Não sei, eu acho que ela está na escola. Pois acontece. Oh, eles nasceram. What the fuck? My young are swimming for the shallows. I thank you. Their freedom is my end. What will it be like, I wonder, to go to sleep and never wake up? Perhaps next we meet, I will be an ocean current. Carrying seas to a new land, or a creature so small it sees the gaps between the grains of sand. Farewell, friend. Deus amigo. Tomas. Para, o que é isto? Toca qualquer coisa. Toque em enzima concentrada 42. Que é esta cena? Que nojo, bem podre. Yark. Concentrado. Espera aí, como assim concentrado? Selfs can complete. Vital signs normal. No remaining sign of bacterial infection. Ou seja, ela curou-me. Ei, mas ela está a morrer. Quer dizer, ainda estás viva. Ainda não morreste. Mas ela... tem pouco oxigênio, tem que ir por aqui. Eu não acredito que vou morrer. Nossa, fé. Acho
é mesmo bom. Sim, bugou tudo. Está tudo bugado. Mas ela é bem grande, a cena é essa. Agora imagina, ela teve 1, 2, 3, 4, 5 filhos. Imagina que é 5 filhos deste tamanho no oceano. Fogo! São boeda grande, mas isto é tipo mistura aqui. Isto parece os tentáculos de um polvo. Isto é os tentáculos de um polvo com. Isto parece que é. Uma lâmpada. Olá, o que é que isto parece? Uma grande mistura. Coitada. Será que o Sírio vai falar com o meu? E voltar a ver como é que elas estão. Isto é bem estranho. Olha, elas estão aqui as crias comuns. Também não precisam de encontrar a minha nave, né? Estas criaturas são mesmo esquisitas para tudo. Não posso jeito delas de nadar e de se mexerem. Parece que eles a partir todas. Quer ver como é que elas sobrevivem? A gente. Eu não sei. Ouvi isto tudo para no fim. Mas com certeza vai dar pronto. Vai dar. Pronto. Ei. Estava morrendo. E ela está morta. Não, ela ainda não morreu. Mas também já não. Não aguenta muito. Ela também já não aguenta muito. E pronto, acho que está sempre a entrar e sair, entrar e sair. Acho que ela. Vamos deixar ela ter o seu momento de paz. Meu Deus do céu. Agora vou desativar a arma. Lá está a tal mãozinha. Welcome aboard, Captain. All systems online. A tal mão do gajo estava ali. Engine powering up. Eu sei que está ali uma entrada, só que já chega a estar a vir ao mar, ao fundo do mar, já chega disso. Quero antes superfícies do que fundo do mar. Engine powering down.
Estou a desativar a arma. Gostava era de poder criar estas cenas que a gente viu, que estão no laboratório, nestes tipos de laboratório, tipo as armas, os objetos e outros tipos de cena. Eu gostava de criar isso, por acaso. Era fixe que o jogo tivesse essa permissão. Falhou tudo. Não me digas que isto vai abaixo. É, lá, mas que som! Fogo! Então, mas espera aí! Se ela era do bem, quem estava-me a tentar cansar e quem estava a fazer ameaças? Cadê esses predadores? São aqueles aliens? Coisa boa. Então gostaste da surpresa, amor? Tu naquela foto estavas ainda branca. Ainda não tinhas apanhado bem o bronze. Mua. Não, então ainda disse que tínhamos chegado à tal praia. Uma piada do ano. Tudo abaixo. Bom. Será que dá para usar o rádio e pedir apoio? Gostava de tentar pedir apoio. Engine powering up. Vamos lá por speed. Flank emergency speed. Warning. Vessel calculated. Excessive noise. Warning. Vai, amor. Overheat. Ah, ok. Tá bom. Até deixa ficar a tal cena para ti. Vamos buscar a cena para ti. Ah,
flank emergency speed. Para casa nem sei se choveu. Warning, engine overheat. Warning, vessel carrier stand, excessive noise. Eu já não sei nada disso. Isso é entre vocês. Overheat. Warning, engine main critical. Warning, fire detected. Final neutralization system active. Planet flag emergency force clean, engine main critical. Isto é mesmo difícil, mano. Engine powering down. Pronto. E pronto, pessoal, ficamos por aqui. E até domingo!